Muito bem, senhoras e senhores, isso que vocês acabaram de acompanhar é um pouco do protocolo Águia de troca de óleo. Este é um Corolla e a gente examina todo o veículo para fazer a troca de óleo. Faz a troca de óleo dos filtros e faz essa revisão no veículo. Olha só. Quer saber mais detalhes dessa troca de óleo by Águia? Confere então a nova vinheta e o vídeo após a nova vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de carros classe A! Peguei você! Ué, por que eu falei carros? Por causa que estamos fazendo um BDA gasolina de inscrito nosso, um Corolla, olha só, guerreiros. O carro mais vendido da história da humanidade. Já passou 50 milhões de unidades desde o primeiro até hoje. Aí existem a turma dos malvindos. Essa trilha sonora da turma dos malvindos, que você ouviu agora por duas vezes, eu estou pensando em parar de usar ela, sabe por quê? O pessoal tá achando que sou eu. Os novatos do canal escutam e falam. Teve um que falou assim, ó, deu um ronco reprimido. Teve um que falou assim, não, gente, não é ronco reprimido, é a trilha sonora dos malvindos, que eles bostejam na internet e eles têm que ter uma trilha sonora correspondente, entenderam? Muito bem. Como vocês viram ali, por que eu disse que eles são do contra? Porque para eles falam que aquele primeiro Corolla de 66 não é o mesmo carro que esse aqui. Não, tem nada a ver. Como? Tá, mas os carros de 66 também não tem nada a ver com os de hoje. Então não são automóveis? Então os carros de 1966, que não tem nada a ver com os carros que andam hoje, também não são automóveis. Tem que mudar o nome. É isso, turma dos malvindos? Não sei. Bli, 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 bli. Então os caras, eles passando contra, falam essas bizarrices. Beleza? Mas estamos aqui para matar no peito, chutar no ângulo e agarrar na orelha desses caras. Mas vamos lá, o que vocês querem ver é o Corolla. Certamente que sim. Belíssimo veículo, né, guerreiros? O Corolla, além de tudo, de ser bom, ser vendável, ter liquidez no ato da venda. Ele é, como eu falo para você, ele é um pão quente. Porque se você tiver num negócio, numa troca de terreno, num carro melhor, num carro maior, num carro maior. Se você falar que vai colocar um Corolla no negócio, 95% das pessoas aceitam o negócio com Corolla e com Hilux. Isso, podem sapatear à vontade aí, todo mundo, que isso é verdade. Beleza? Pega o concorrente da Mitsubishi, por exemplo, que é o Lancer. Fala que você tem um Lancer para trocar num outro carro. Ou numa casa, ou num terreno, ou em alguma coisa do tipo. Fala. Vai ser difícil alguém aceitar. Fala que tem um Corolla. E esse Corolla aqui, guerreiros, ele tem algo especial. Esse carro era meu. É, esse carro aqui era meu. E aí, eu vendi para um cliente, que esse cliente vendeu para um inscrito. E aí tá com o inscrito hoje, estamos aqui fazendo revisão dele. Legal, né? Exatamente. Esse Corolla eu vendi para um cliente. Esse Corolla aqui, eu comprei ele com 20 mil quilômetros de um cliente, vendi para outro cliente com 22 mil, 25 mil, e depois um inscrito comprou ele. E agora tá aqui fazendo revisão conosco. Nota 10, né? Então é isso, guerreiros. Como vocês viram na introdução do vídeo, a gente faz aquela checagem geral no veículo. Foco de suspensão, amortecedores, dá aquela olhada em tudo, beleza? O espelho aqui para estar um pouquinho torto, vamos ajeitar ele. Ó. Já tô até ajeitando aqui em tempo real no vídeo. Ó. Que beleza, hein? Ó. Sabe o que é isso aqui, guerreiros? Quando torta o espelho assim, geralmente é água. Aquelas águas que pega. Por exemplo, aqui em Sinop deu duas chuvas fortes praticamente na sequência. Duas noites de chuva forte. Aí numa dessas noites você entrou numa poça d'água mais alta, empurra os espelhos, beleza? Aí o ministro estava olhando as pastilhas aqui. Então tranquilo, pastilha tá boa, né, China? E damos aquela. Estamos fazendo aquela revisão geral. Aí vamos fazer o que aqui, guys? Vamos trocar o óleo e filtro. Vocês vão acompanhar o menino chinês soltando o óleo agora. Ele mesmo, ó.
o filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo, garrado na orelha. E aqui do lado, a lenda. E ele disse, agarrado na orelha, hein, meu filho? Agarrado na orelha. Aí, guerreiro, fazendo a revisão num prisma aqui. Netão, eu queria vídeo do prisma, Netão. Ah, vocês não gostam de vídeo de vender a gasolina. Então a gente não faz, né, Messias? É. Isso aí. Olha aí, guerreiros. Ele mesmo. O filho de Dona Salete. Vamos ver esse óleo saindo? Tá com 10 mil quilômetros esse óleo, guerreiros. Vamos ver? Pessoal, já falei pra vocês, né? O pessoal pede pra mim, Netão, quero ver o óleo saindo, Netão. Tá bom, é que é terápico, né? É terapêutico. É vídeo satisfatório, né? O óleo saindo do motor, olha lá. Carga gasolina é legal isso, né, guerreiros? Fica amarelinho ainda, né? Olha só como que tá amarelinho. Comparado com... Se eu colocar lá na janela, aquele nosso... Fonte de luz, ó. Tá bem transparente. Aí você fala, não, Netão, não precisa trocar não, tá limpinho. Guerreiros, mas no caso de carro de motor, o que manda é quilometragem, não é mesmo? Aí num diesel, num câmbio automático, sim. Aí ali a cor configura estado de qualificação. Cada um no seu quadrado, guerreiros. Cada coisa, cada qual é cada qual. Beleza? Olha lá. Sensacional, né? Sensations. O filtro do lubrificante está aqui, certo? Agora é refil, guerreiros, também. A indústria de reparação estão fazendo o quê, guerreiros? Estão querendo colocar só refil em todos os filtros. Colocar tudo refil. O de combustível. Olha lá, olha o menino chinês. Olha a categoria, que habilidade, hein? Isso que é uma habilidade. E aquela dica, né, guerreiros? Vocês estão vendo que o coletor está aqui embaixo, certo? Ele vai ficar aqui embaixo por quê? Porque o menino chinês, quando soltar o filtro ali, vai escorrer um pouquinho de óleo. Aí ele já deixa embaixo aqui, ela frouxa lá. E quando soltar ali, vai tirar o refil. Show de bola. Tem uma ferramenta especial, olha lá. Ferramenta especial Raven. Olha lá. Olha que beleza. Aí, guerreiros, estão vendo? Pra fazer uma troca de fio, tem que ter ferramenta especial. Já precisou você meter uma talhadeira ou uma grifa aí, ou qualquer outra coisa, guerreiros? Não pode, né? Olha lá. Raven 10. Acho que eu tô vendo ali, ó, de cabeça pra baixo. 10, 10, 40. Beleza? Ferramenta especial pra soltar o filtro de lubrificante do Corolla 2017. Esse veículo aqui, guerreiros, também já foi feita a troca de óleo de câmbio, tá? Já fizemos a troca de óleo de câmbio dele, CVT. Esse vídeo aqui, ó. Nesse vídeo aí você vai ver a troca de óleo de câmbio dele. Olha lá a quantidade de óleo que saiu, tá vendo, guerreiros? Se você for fazer isso em casa aqui, soltar aí, você vai fazer uma lambança na garagem, você vai tomar tanta vassourada da Rádio Patroa que você vai sair correndo, gritando nu pelado. Ai, meu Deus! Vai ficar sonhando com aquelas vassouradas na orelha sua. Então não vai tentar de fazer essas coisas em casa. Olha aí, o perfil. Fora lá, limpinho. Aí, guerreiros, vocês conhecem o protocolo Águia, né? A gente vai dar uma limpada ali no jumento do filtro. Roela do bujão novo, ó, deixa tudo escorrendo, ó. Aqui tá o fio de azeite, ali tá pingando. A gente deixa o máximo de tempo possível aqui pra a gente remover ou drenar a maior quantidade possível de óleo que já está queimado dentro do motor. Aí a turma dos malvindos vai falar assim, ah, Netão, mas fica óleo velho, que o certo é trocar com leva na body burn. Aham. Que a turma dos malvindos, eles são idólatras. Eles acendem vela pro Boris Burns. Toda essa galera... Toda essa galera aí da turma dos malvindos tem um Buda assim, ó. Tem um Buda com a cara do Boris Burns. Aí fica lá o Buda lá. E eles... Ah, Buda! Ah, Boris Burns! Ah, Boris Burns! Entendeu? É isso aí, eles são idólatras. São tudo idólatras essas galera aí. Vamos lá, senhoras e senhores, vamos dar uma olhada aqui na troca do filtro de combustível. Olha ele aí, o filtro de combustível.
Tem até uma ferramentinha especial também, olha aí. Esse menino chinês, ele é o pai da ferramenta especial. Ele trabalhou 10 anos na fábrica de ferramenta especial. Ele sabe todas as ferramentas. Né, menino chinês? Tá rindo aí, Messias? Olha lá, ferramentinha especial para trocar o fio de combustível, guerreiros. Gostaram aí? Sensacional, né? Olha lá, olha lá, aqui, alicatinho. Aí você, não, Neto, eu vou fazer em casa aqui. Eu vou pegar uma agulha de crochê da Rádio Patroa, vou fazer. Faz. Você vai quebrar a agulha da Rádio Patroa dela, você vai tomar rodada. Não vai nem ser vassourada, você vai tomar umas rodadas. Se você não tomar umas pauladas, aqueles pau de macarrão, sabe aqueles pau de macarrão? Então, você vai tomar umas lapadas daquela na muleira, e aí você vai ver o que é. Entendeu? Para com essa mania de... Não, Netão, sou entusiasta, Netão. Então você vai na oficina, pergunta pro cara quanto que é a taxa de box e paga pra ele. Fala, deixa eu ficar no seu carro aí, deixa eu fazer o valor aí. Quanto você cobra pra me deixar eu fazer um serviço aí no seu elevador, beleza? Deixa eu me afastar aqui, senão pinga óleo. Olha lá. Olha só, guerreiro. Ó, até que tá... Mas o peso, que tá, ó. Até que não tá sujão, né? Gasolina suja mais, né? Gasolina suja mais. Não, tá tranquilo. Sinal que o tanque tá limpo, que o posto que ele tá abastecendo é bom. Mas isso não importa. Tem que trocar o fio de combustível, guerreiros. Não, Netão, tá limpo. Volta ele, Netão. Volta ele. Aham. Vou voltar ele. Ó, guerreiros, protocolo Águia. Ruela de vedação nova. Aqui foi limpo, higienizado. Colocou de volta o refil, beleza? Sensacional, né? Sensacional. E ainda vocês não estão sabendo, né? A quilometragem desse Corolla. Ele está com 109.596. Corolla 2016. Olha aqui, guerreiros. Ele trocou em fevereiro. Certo? E agora está fazendo agora. Então ele andou, nós estamos em outubro, 8 meses para andar 10 mil quilômetros. Beleza? Show de bola, né? É isso aí, ó. Protocolo lá que vocês estão vendo aí, ferramentinhas para fazer todo o serviço. Gostou desse alicatinho aqui, né? Você gostou, né? Fala a verdade. Você gostou desse alicatinho aqui, ó. Você gostou, né? Esse é o menino chinês. Tá vendo isso aqui, ó? Essa vaselina aqui. Tá vendo essa guarnição aqui, ó? Essa guarnição é a guarnição velha lá da tampa do refil do fio do lubrificante. Colocou uma guarnição nova, passou uma vasilhinha pra encaixar. Tchan! Serviço Top Gun! Aí, guerreiros, protocolo Águia, olha só. Remoção do alojamento do filtro de ar, certo? Muito bem. Olha que interessante. Olha lá. Será que esse Corolla também vai na lavoura? Olha aí, palha de milho no alojamento, guerreiros. Olha só. Mas ele tá na mão dele mesmo. Filho de Dona Salete. Já vai limpar lá. Lavar o alojamento do filtro de ar. Protocolo Águia segue protocolar, guerreiros. Entendeu? Sensacional, não é isso? Aí dá uma gerada em tudo aqui. Baba de águia, portas, enfim, lubrificação dos mecanismos. Isso tudo, guerreiros, é o nosso pacote de revisão, tá? A gente fala troca de óleo porque é um nome mais, não é troca de óleo. Nós temos aqui um pacote de revisão de 10 mil. Da mesma maneira que a concessionária faz, a gente trabalha aqui. A gente revisa esses itens de segurança do veículo e fazemos aqui de 10 mil, beleza? É isso aí, ó. Aquele momento épico, aquele momento romântico da manutenção automotiva. O momento que é adicionado óleo no motor. Olha que coisa linda, gente. Não parece uma paisagem icônica? Olha que lindo. Olha esse óleo. Olha a habilidade do menino chinês. E outra coisa, mais legal, colocar assim, ó, sem funil. O funil, ele meio que fica como se fosse uma cicatriz da paisagem. Esse momento, ele precisa ser puro, um momento raiz. E aí precisa do menino chinês e sua mão de Robocop.
Vinícius, ele tem uma pontaria na mão, gente. Olha lá. Filha de Dona Salete, ela não erra um. Não ri não. Não ri não, senão erra. Não erra um. Não sai uma gota fora. Esse menino chinês é demais, gente. Olha lá. Que habilidade. Que habilidade. Vocês estão vendo aí? Então esse é o momento ímpar, um momento de satisfação, né? Como o óleo saindo é satisfatório, o óleo entrando também é satisfatório. A drenagem do óleo usado é satisfatório, o abastecimento do óleo novo é satisfatório. Sensacional. Vira pra cá assim, é ouvido, filha. Eu quero mostrar a marca. Isso, nossos patrocinadores. Nem me ativa esse detalhe, guerreiro, dos patrocinadores. Olha lá. Sensacional, né, guerreiros? Sensacional. É isso aí, ó. Muito bem, senhoras e senhores, continuando aqui com a parte de cima da revisão, olha isso, filtro de ar novo, alojamento limpo, olha só, a tampa superior higienizada, olha lá, sensor limpo, olha, guerreiros, tá vendo? Sensor ali dentro, sensor limpo, olha aí, aí aquela dica, guerreiros, o sensor, você não lava ele, você tira o sensor, lava a tampa, coloca de volta, limpa o sensor com limpa contato, beleza? Olha aí, guerreiro, sensacional, né? Sensacional. Então, guerreiros, esse aqui é o nosso protocolo de trabalho. Alojamento do filtro de ar, limpeza do sensor. E faz aquela varredura no veículo como um todo, guerreiros. Beleza? Vai, como eu falei, daqui a pouco já tá lá no ar-condicionado. Ó, tirou o filtro de ar aí, China? Tirou ele aí? Olha lá na mão do menino chinês lá, guerreiro. Olha lá. Vocês estão vendo? Olha aí. Olha a sujeira. Olha só. Tá vendo? Ó. Rapaz, o cara que inventou de colocar filtro no ar-condicionado, tem que tirar o chapéu pra ele, hein? Era uma coisa tão óbvia e que antigamente era raro de ter, né? É uma coisa óbvia esse aqui, colocar um filtro no ar. Sensacional. A gente deve montar a parte do outro filtro de ar aqui, ó. Ele deixa espaço pra nós filmar. Esse menino chinês, eu vou te falar, viu? Não erra, né, Messias? Aqui é fera. E aqui, senhores, a nossa higienização do ar-condicionado. Após a gente limpar os dutos, que vocês já viram em diversos vídeos, temos aqui a higienização. Mata fungo, bactéria, mata mau cheiro, aqueles mau cheiros, pequenos mau cheiros do dia a dia, poluição, borracha queimada, aquele Sinop tem muita pó de serra, poeira. Então tudo isso a gente elimina, o cliente vai entrar no carro e vai sentir aquele aroma agradável, beleza, guerreiros? Esse é o nosso pacote de serviços. Olha que interessante aí, ó. Tá gostando desse serviço? Faça um orçamento sem compromisso. Traga seu Corolla aqui, sua caminhonete. Vamos agarrar na orelha dela. Olha a habilidade do Diogão, hein? Olha só que habilidade. O Diogão tá agarrado na orelha do Corolla aqui, finalizando a revisão dele. Olha só. É muita categoria. Esses pés, esse tem samba no pé. Olha aí, olha lá como é que é. Olha que destreza de movimento. Aí vem o desespero, machucando o coração. Eu me entrego. Esse é o verdadeiro Baryshnikov do norte do Mato Grosso. Muito bem, senhoras e senhores, finalizando aqui a revisão. Bardal Flex do tanque, certo? Guerreiros, eu falo pra vocês, no meu Corolla, eu meto um deixa aí. Eu prefiro colocar combustível comum e aditivar ele. Eu e Netão. Porque aí eu sei realmente que está aditivado, não paga aquela diferença no litro lá. Eu vou e coloco aqui. E show de bola, entenderam, guerreiros? Beleza? Então, desta maneira, encerramos esta revisão, guerreiros, do Corolla. Vocês acompanharam todos os serviços. Eu tô vendo o boné ali, não esquece de colocar um boné da oficina aqui, Diogão. Já joga o boné ali dentro ali. Beleza, guerreiros? Vamos lá buscar o nosso inscrito e finalizar o serviço. Nota 10? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Gostou do serviço aí? Essa aqui, guerreiros, é a nossa revisão de 10 mil quilômetros. Assim que a gente cuida dos carros dos inscritos, dos clientes, de todo mundo. Esse pacote vocês já conhecem o canal, vocês sabem que é assim. E como é um inscrito do canal, a gente não pode não deixar de fazer um vídeo para ele assistir. Show de bola? Tô vendo aqui, ó, tá chegando outra caminhonete aqui, ó. Olha lá. Tá vendo mais um Hilux chegando ali. Vamos atender o cliente ali, beleza, guerreiros? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!
Bom dia.